Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer esse ursinho. Como que eu fiz esse ursinho aqui, ó? Vendo? Que dá para ser usado em cesta de café da manhã, dá para ser usado como lembrancinha, fica bem legal. E é bem facinho de fazer. Nós vamos precisar de uma toalhinha, essas toalhinhas de boca, tá? E vocês escolhem a cor que vocês querem, tá bom? Aí vamos fazer assim. Primeiro nós vamos dobrar a toalhinha no meio. Vamos marcar aqui o meio. Abra a toalhinha. E agora vamos começar a enrolar. Nós vamos enrolar até chegar na marcação do meio. Para aqui, se quiser colocar alguma coisa aqui para segurar, vocês podem pôr, senão nem precisa. Fazer a mesma coisa do outro lado. Vamos enrolar. Gente, é facinho de fazer e fica tão bonitinho, né? Ó, enrolando. Até chegar, vai ficar assim. Agora aqui eu marco mais ou menos 3 dedos. Pego essa ponta e viro. Viro assim, ó. Feito isso aqui, eu vou pegar aqui essa ponta, deixo aqui viradinho e trago até aqui, onde eu marquei mais ou menos. Vai ficar assim, ó. Ó. Agora eu pego essa parte aqui, eu viro para trás, eu faço assim, ó. Tá vendo como já ficou? Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar essas borrachinha aqui, pequenininha, tá? E vamos começar a montar nosso ursinho. Vamos pegar aqui em cima, as duas pontas, vamos colocar um elástico aqui, que é para formar a orelhinha. E vamos, peraí que meu elástico quebrou, pegar outro. Vamos colocar na outra orelhinha. Gente, como já tá ficando. Vamos pegar um também, vamos colocar aqui no meio, peraí, gente. Pra fazer a cabecinha do ursinho. Mais ou menos, deixa eu ver. Aqui assim, ó. Agora vamos colocar aqui no bracinho, bem na pontinha, vocês colocar um em cada lado. Eu tô usando a borrachinha da mesma cor, mas não necessariamente não precisa. Pode ser transparente, da cor que vocês quiserem. Ó. Agora, eu vou pegar e vou colocar aqui embaixo. Aí, a minha borrachinha rosa acabou, então eu vou usar a preta mesmo no pezinho. Vou colocar aqui, uma aqui. E, ó, como já tá nosso ursinho. Vocês ajeitam, né? Uma ajeitadinha, ó. Tá vendo como que já tá? Eu vou enfeitar ele mais um pouquinho, pra ficar mais bonitinho. Aí eu fiz esses lacinhos aqui, ó. Com EVA, eu cortei um pedacinho de EVA pequenininho. Aí vocês fazem assim, ó. Né? Faz assim, ó. Já viram assim, ó. Tá vendo? Aí coloquei uma pérola, colei e costurei o elástico aqui atrás. Costurei mesmo aqui no EVA. E eu vou colocar aqui na orelhinha para ficar bem bonitinho, meu ursinho. Tá bem enfeitadinho, ó. Vendo? Vou colocar na outra. Mas vocês põem o que vocês quiserem. Ó, gente, outra coisa. Eu não colo nada na toalhinha. Porque a pessoa pode querer usar a toalhinha, né? Se vocês colar, vai ficar ruim pra usar depois. Então, eu só coloquei com o elástico. Aí, aqui, eu cortei uma tirinha de EVA e vou colocar aqui pra fazer um enfeitinho. Pra ficar assim, ó. Vou medir aqui. Vou cortar aqui o tamanho. Pera aí. Vou medir aqui certo, ó. Vou cortar. E vou colar aqui atrás com
Cola quente, mas é no EVA, tá? Nada, não vou colar nada na toalha. Deixa eu pegar minha cola quente aqui. Só um pinguinho aqui. Ó, como tá ficando o meu ursinho. Peraí que não segurou. Precisa segurar um pouquinho pra grudar. Pronto, grudou. Agora, cortei também uma outra tirinha, que eu vou colar aqui, ó. Vou colar aqui no meio. Tudo com cola quente, eu tô colando cola quente. Pode ser cola de silicone, aquela cola instantânea. Tá? Pera aí, minha cola não tá saindo. Pronto. Vou colocar um pouquinho de cola aqui. Vai ficar assim, ó. Eu pego esse pedacinho aqui e ponho pra dentro. Ou vocês podem cortar também, se quiser, do jeito que vocês quiserem. Ele vai ficar assim. Deixa eu segurar aqui pra grudar. E pra ficar um pouquinho mais bonitinho, eu vou pegar uma pérolazinha. Vou pôr aqui no meio. Só ajeitar, peraí, gente. Olha, gente, como é que ficou? Tá vendo? Tá dando pra ver? Aí depois vocês ajeitam direitinho. Se tiver uma perninha maior, vocês dão uma acertadinha. Se vê que não ficou certinho, desmancha, faz de novo. Mas dá certo, ó. Tá vendo que gracinha? Aí olha isso aqui, como que eu fiz. Isso aqui eu só coloquei uma fitinha de cetim e pronto, fiz com a toalhinha branca. Também ficou uma gracinha, né? Então, gente, o vídeo de hoje foi esse, tá bom? Eu queria ensinar para vocês, trazer essa dica para vocês que eu achei bem legal. E espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscreva no meu canal e até o próximo vídeo. Tchau!